É isso aí, galera! Olha a Hilux aqui. Nossa, mas você tá sem cinto! É mesmo que eu tô sem cinto? É mesmo que eu tô sem cinto? Esse cara ele tá com um probleminha aqui. É, ele tá falando que é os passageiros que estão sem cinto, mas você dá um tapa aqui, ó. Pronto, apagou a luz. Toyota é assim, funciona na porrada mesmo o negócio funciona mesmo. E o consumo? 11 na cidade, mas isso aqui eu zerei há 2.000 km atrás, entendeu? Então esse consumo é um consumo a média de 2.000 km atrás. Andando sempre de boa, tranquilo, né? Estamos aqui em Alter do Chão. Aqui é a Amazônia, galera. Isso aqui é a Amazônia. Todas essas matas, isso aqui é a Amazônia. Então é isso aí. Hoje vai ter um casamento pra gente ir. Eu tô aqui dando um feedback pra vocês da Hilux. Já virou 22.000 km. Ah, é interessante eu comentar com vocês que eu escutei um barulho na roda desse carro, né? Um barulho na roda. Eu falei, nossa, esse carro tá fazendo um barulho na roda. Mas tem alguma coisa esquisita, porque Toyota não tem barulho. Toyota não tem problema. Toyota é resistente. Por que tá fazendo barulho na roda? Será que é o alarme da pastilha de freio? E eu fui numa concessionária Toyota que tem em Santarém e confirmado, a pastilha de freio do carro está no fim. Acabou. E aí a gente vai trocar a pastilha de freio do carro. Então é sabia, Toyota é assim, quando tem algum barulho, quando tem algum problema, pode suspeitar que tem alguma coisa esquisita, que não é realmente um problema. Nossa, quanto que a Toyota pagou pra esse guri falar isso? Gente, não pagou nada. Bem que poderia, né? Mas não pagou. Bem que poderia, mas não pagou. É que o carro é realmente bom, galera. Tomando uma coca. Nós vamos efetuar a revisão no carro também, né? Pra voltar tranquilo. Vocês vão acompanhar tudo isso aí, galera. Aí, ó. Cheio de areia. Cara, vai ser legal depois, na hora que eu fazer a gariba nesse carro. Vocês vão ver como esse carro vai ficar zero. Esse carro vai ficar zero depois da gariba. Vai ficar zero mesmo. Todos esses riscos, ó. Vai sair, tá vendo? Não sei se vocês estão pegando uns riscos que tem no carro. Isso aqui foi feito pela mata. Eu acho que a câmera não tá pegando. Tem uns riscos bem superficiais. Não é risco que atingiu na pintura. É aqueles riscos de verniz que com polimento sai. Tem vários no carro. É que eu acho que a câmera não pega. Mas tem um aqui que é feio. Achei em cima da Hilux aqui, ó. Do nome, olha lá. Aqui dá pra pegar, ó. Esse aqui eu acho que é um dos piores riscos que fez nela. Mas a gente vai fazer um puta polimento nela. Vai ficar bem legal o carro. Eu queria, na verdade, pôr todos os emblemas dela, mas eu fui ver, é caro cada emblema, hein, galera. Puta, vai ficar difícil pra gente fazer isso aí. Lembrando que não foi a gente que arrancou, o carro já veio sem. Mas como isso aqui não é um carro de fazer avaliação pro canal, e sim um carro pra gente fazer backstage, igual a gente tá fazendo agora, eu não levei muito em consideração ter realmente todos os emblemas no carro, né? O carro tem que pelo menos funcionar, igual tá funcionando. Então tá ótimo, é uma Hilux SRX, né? É top de linha. Placa de São Bernardo. Lembrando também, galera, que a linha 2018 teve mudança, né? O farol de neblina é em LED. Esse aqui ainda não, esse aqui ainda é lâmpada. Tá vendo? A 2018 já é em LED. Essa aqui ainda não. E também muda a pintura do para-choque. É que essa aqui, ó, por incrível que pareça, a pintura do para-choque ainda tá igual da lata. As normais não. É que provavelmente esse para-choque já deve ter sido pintado. Vou perguntar pra alguém que manja disso aí. Provavelmente já foi pintado esse para-choque, galera.
Porque a pintura original desse para-choque, ela é porosa. Dá muita diferença do para-choque pra pintura. E a linha 2018 não. É exatamente igual essa aqui. É tipo, a pintura é uma coisa só, é bonita, entendeu? A pintura delas é assim, ó. Não vou dizer que é mal feita, é diferente. Tipo, é rugoso o para-choque das Hilux, entendeu? Pelo menos das 2016 e das 2017. Essa aqui, galera, G no vidro. Vocês já sabem, né? 2016. Ou então, eu posso mostrar pra vocês a fabricação dela, que é 2015. Entendeu? Esse carro é um carro 1516. Todo mundo sabe que quando é G a primeira letra do vidro, o que acontece? É o carro 2016. Esse carro aqui do lado, vamos ver o que é. J. Quando o carro é J, vocês já sabem que é 2018, né? Então a gente sabe que esse carro ele é 15 modelo 16. E então ele é uma das primeiras Hilux que saiu, essa aqui. É das primeirinhas mesmo, assim, a primeira Hilux que saiu é essa aqui. E como ela é da fábrica, provavelmente ela deve ser assim, a primeira das primeiras, entendeu? E é impressionante como tem Hilux nessa cidade, nessa região aqui do Pará, no oeste do Pará, né? E é isso aí, galera. É isso aí mesmo. Então essa aqui já tá com a pintura em ordem do para-choque, ou seja, já tá com a pintura da 2018, o para-choque dela. Só faltou realmente os neblina em LED. Se eu fosse a Toyota, eu colocaria. Tipo, eu comprava... Se eu fosse, por exemplo, eu sou a Toyota, eu tiraria esses neblina e colocaria os da 2018, mesmo ela sendo um carro 1516, só pra mostrar que é realmente o carro que sai, né? Agora, é uma dó, né, você não ter o emblema, né? Tipo, você tem Hilux desse lado e não tem desse lado aqui. E ainda mais eu, que sou uma pessoa que tem o toque. Falei, puta, que tá faltando alguma coisa aqui. E atrás, então? Atrás, então, é pior. Não tem nenhum homem atrás. Isso pra mim, ó, dá um toque. Eu tenho um toque que pra mim... Aí, sem contar que a suspensão de Hilux sempre faz barulho também, né? Tipo, você tá aqui em cima, ó. Isso aqui é característica de Hilux. O que acontece? Entra areia nos feixes de mola e aí range mesmo. Isso é normal de Hilux, todas. Você comprou o carro, pôs na terra, vai ranger a suspensão. Então a Toyota já faz um serviço que ela lubrifica a suspensão aí, para de fazer também. Que na revisão que esse carro vai fazer, vai corrigir esse problema também. Bem legal. Esses faróis dela são lindos, né? É isso aí, galera. É nós aqui na Amazônia. Hilux que trouxe a gente até aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. E aí, galera, mais um backstage. Muita chuva aqui na região amazônica, aqui na floresta amazônica, né? Então a gente tá aqui, muita chuva. Não tem como eu entrar no carro sem sujar ele, né? Por exemplo, o carro tá aqui, tem uma poça, então eu já vou sujar meu pé. Olha o carro como é que tá por dentro, ó, bem sujo, galera. Não tem como... Aqui, ó, sempre terra. Não tem como manter o carro... Ai, meu Deus do céu. Tem um monte de bicho aqui dentro. Aí, ó. Bicho voando. Enfim, esses bichos não fazem nada. O que nós temos que fazer agora, galera? Agora o carro precisa fazer a revisão. Então, eu já agendei a revisão. Hoje é o dia de levar o carro para revisão. Vai fazer revisão de 20 mil quilômetros. Foi detectado que precisa trocar a pastilha de freio. Então vai trocar a pastilha de freio para a gente poder prosseguir nossa viagem para Campo Grande. E amanhã a gente já vai para Campo Grande. Então é isso. Então, para Campo Grande não, né? A gente vai rumo a Campo Grande. Demora para chegar em Campo Grande, né? Então eu tô indo agora. A gente tá aqui em Alter do Chão. Para quem não sabe, Alter do Chão é uma praia turística muito paradisíaca, né? Então assim, é uma coisa bonita mesmo. Então nós estamos aqui em Alter do Chão agora. Essa pousada aqui é em Alter do Chão. Esse lugar que nós estamos é Alter do Chão. Alter do Chão fica a 30 km de Santarém, que é uma cidade principal aqui do oeste do Pará. Ué, não é Amazonas? Claro, não, assim, ó, Amazonas, aqui não é o Amazonas, que é o estado do Pará, mas aqui é floresta amazônica, entendeu? Que tem floresta. Floresta pesada, né? Digamos assim, tipo igual a Amazônia mesmo.
Então, e aqui realmente é um ponto perdido. Santarém é um ponto muito remoto. Para você chegar em Santarém é muito difícil, tanto de avião quanto de carro. Por quê? De avião porque não existe voo direto para Santarém. Se você tá em São Paulo, tá em Campinas, tem que pegar assim, uns 2, 3 voos para chegar aqui, entendeu? Não tem voo direto. E se você for vir de carro, além de ser parar bastante, é caro a passagem para chegar até aqui. E se você for vir de carro ou caminhão, você pega trecho de terra, pega trecho de Transamazônica, então é bem dificultoso chegar aqui também. Bom, nós vamos agora lá para Santarém levar o carro para fazer revisão. É isso aí, galera. Já estou aqui em Santarém, na cidade da concessionária, que é pertinho de Alter, né? Então a gente está aqui de Hilux. Então eu tô pertinho, nós vamos chegar lá e vamos efetuar a manutenção para gente poder voltar tranquilo. É isso aí. É isso aí, galera. Pra gente poder voltar tranquilo. Quem é de Santarém, comenta aí, galera. Mas provavelmente vocês vão falar: vamos fazer um encontro. Putz, quando vocês verem esse vídeo, eu já vou ter voltado para Campo Grande assim, um mês depois. Hoje é que dia? Vamos ver aqui. Hoje é dia 8 de janeiro. Vamos lá na concessionária. Eu não sei se vai poder efetuar aliás, eu não sei se a gente vai poder fazer a filmagem da manutenção, né? Porque eu vi uma placa lá escrito, galera, que proibida a entrada de pessoas não autorizadas, né? Então acho que eu não vou poder entrar lá, mas não tem problema. Não tem problema nenhum. Olha o tanto de caminhonete que tem aqui, olha. Caminhonete. Olha só o tanto de caminhonete que tem aqui, ó. Hilux, Frontier, L200, L200. Aí aqui, ó, F250, Hilux de novo, estradinha, mais uma picape, L200. Aí mais uma, ó, SW4. Ali também mais picapes. Esse é um cenário, assim, que em Campo Grande é parecido, mas é completamente diferente do pessoal de São Paulo e Rio de Janeiro. Completamente diferente mesmo. Aí, ó. Caminhonete é o que você mais vê aqui. Ó, outra Hilux ali. E Hilux domina aqui. Hilux realmente domina. Muita Hilux. Ó, mais uma Hilux ali, ó. Tô virando aqui mais uma Hilux aqui. Ó, S10. Fiat Toro também. Outra Hilux ali na frente. Aqui é a Toyota, galera. Chegamos na Toyota. Chegamos na Toyota. E nós vamos ver como é que nós vamos fazer. Pera aí, vou ter que ver. Eu vou ter que estacionar esse carro aqui na frente. Porque você não é só chegar na oficina. Você tem que... Aqui é diferente. Aqui você tem que... Ó, a câmera de ré. Ó. Aqui não é uma concessionária, galera. Aqui é uma 2S que eles chamam. Eles chamam de 2S isso aqui. Então, nós vamos entrar lá pra ver. Infelizmente eu não vou poder filmar. Eu tô com vergonha também. Vou chegar lá filmando. Então eu vou lá e aí a gente já vê o que vira. Aqui, galera, já embiquei aqui no Serviço Expresso Toyota. Tem uma Fiat e uma Jeep aqui na frente, né? Olha o carro aí no fundo, né?
Ela tá toda suja. Lembrando mais uma vez que vai ser feita uma gariba nesse carro quando ele chegar em Campo Grande, né? Então, olha a oficina deles aí. Não sei se pode filmar, mas eu tô filmando. Aqui é a oficina deles, né? Então, tudo vai ser feito nesse carro. Troca de pastilha. Vai ser feito o passe no disco e a troca de óleo e revisão de 20 mil quilômetros com as coisas básicas que tem que ser feito. É isso aí. Estou aqui filmando escondido. Mas eu acho que não vai ter muito problema, vamos ver. Ó, tem esse Etios aqui. Faz tempo que eu não vejo um Etios, viu? Esse aqui é o basicão, eu acho. Ah, esse aqui é o Etios X. Vamos conferir, vamos. Ah, é 1.3X. Calor. Vamos ver como é que tá esse carro. Bom, enquanto a nossa Hilux tá lá fazendo a manutenção. O material da porta é bem legal. É um material bem interessante, né? Olha, é nas 4 portas. Legal. O painel é o digital, né? Pra ver as 2 telinhas. Nossa, o Etios melhorou bastante, viu, galera? Com relação ao primeiro, como que isso aqui melhorou, viu? Câmbio de 6 marchas. Cara, pra ser o X até que tá completo. Esse aqui, o X é o de entrada, não é? Pra ser o X tá até completo isso aqui. Você tem retrovisor elétrico, né? Vidro do motorista automático. Painel digital, você não vai ter o som. Motor 1.3, novo, né? É o motor Dual VVTi, né? Deu um fôlego pra esse carro. E o volante é o do Corolla. Vamos ver o que mais que nós temos. Aí o para-choque mudou também, né? Esse aqui eu acho que é o XLS. Pela roda. Pela roda é o XLS. Nossa, esse aqui é outro assunto, hein? Câmbio automático. Ah, esse aqui é igual aqueles que a gente já testou, né, galera? Nossa, essa multimídia é legal. Eu preciso pedir um XLS. Acredita que o XLS vem com uma multimídia diferente do Platinum? Vou pedir um XLS desse pra testar, deve ser interessante. Olha aí atrás, tem 3 cabeceiras agora. Bem legal. Eu acho que o acabamento daqui que precisa melhorar nesse carro, assim, tá muito seco aqui, ó. Acho que os carros tem que ter um plástico que continua aqui, ó, né? Até carros mais simples tem esse tipo de acabamento. Uma igual a nossa. Aqui você vê o farol de neblina em LED, ó. Só nas 2018.
Só nas 2018 que vem agora com neblina em LED. Olha só, 9 km, isso aqui tá zerado. Ah, vem com plástico na multimídia. Os tapetes. É tudo igual, galera. A que a gente usa hoje. Exatamente o mesmo carro. Aqui ficou sem carga. Aqui a informação da tração 4x4. Daqui a pouco, galera, eu vou lá ver como é que tá o andamento do carro, né? Que eu vou ficar aqui na concessionária até o carro ficar pronto. Até o carro ficar pronto. E eu dentro de um SRX. Nossa, que preta bonita demais, galera. Eu queria uma dessa preta pra minha vida. É isso aí, galera. O carro ficou pronto. Aqui na concessionária Toyota do Pará, aqui de Santarém, né? Esse aqui, que foi ele que me atendeu. Qual é o seu nome mesmo? Felipe. Felipe. Foi o Felipe que me atendeu. A gente fez troca de pastilha, né? Foi trocado pastilha de freio. Foi feito passamento de freio também, né? Processo de garantia. Óleo do motor, os filtros. Tá pronto para mais de 10 mil ou um ano, né? É isso aí, galera. E agora com o carro em ordem, nós vamos voltar aí para São Paulo. Fazer todo o percurso de novo na volta. Valeu aí, Felipe. Opa, conte com a gente sempre. Muito obrigado aí. Precisando. Foi muito bom o atendimento de vocês aí, beleza? Conte com a gente sempre. Parabéns aí. Sempre aí. É isso aí. Volte mais vezes. Pode ficar tranquilo. Todo ano nós estamos de volta. Opa, legal. É isso aí. Valeu aí mais uma vez. Obrigado. Tchau. Até mais.